Você viu isso? O que você acha, compadre? Essa águia tá morta. Fazer o quê, né? Quem é você mesmo? Meu nome é Ango. O que que é isso? Esse aí é o Ango. Ele não tem medo nenhum de vocês. É mesmo? Deixa eu dar um jeitinho. Pronto, passou. Olha pra ele, seu Rango. As pessoas têm que acreditar em alguma coisa. Pode pegar, é o teu destino. O senhor vai salvar a gente, não vai? Pode apostar, mocinha. Xerife, estamos com um problema. Essa cidade é minha. Deixaram a gente de carça na mão. Querem acreditar em alguma coisa? Então ponham fé nessa placa de xerife. Enquanto ela estiver aí, há esperança. Aconteça o que acontecer, não olhem para baixo. Opa! Quem avisa, amigo, eu vou dar a vocês só mais uma chance para desistir. Pago pra ver. Peraí, não se afobe, eu tenho um plano. Socorro! Abra essa porta! Tá legal, plano B.